alunos do oitavo ano, eu sou professora Julie de Matemática, essa é a nossa aula de número 27.1. A gente vai ver um pouquinho sobre o estudo, né, de sequências e expressões numéricas. Então, o nosso objetivo hoje aqui vai ser identificar a regularidade de uma sequência numérica ou figural não recursiva e construir um algoritmo por meio de um fluxograma que permita indicar os números ou as figuras seguintes. Identificar também a regularidade de uma sequência numérica recursiva e construir um algoritmo por meio de um fluxograma que permita indicar os números seguintes. Então, aqui, na verdade, é uma aplicação mais centrada das expressões algébricas que a gente estudou na aula passada, tá? Então, os materiais que você vai precisar para a aula de hoje vão ser o seu caderno, caneta, lápis e borracha. É para vocês fazerem as cópias, né, no caderno e também resolverem os exercícios depois. Então, vamos começar a entender um pouquinho sobre sequências, né? Mônica está pensando em construir uma sequência numérica. E ela pensa assim, ó. O primeiro termo é 3. E para obter o próximo, multiplico o anterior por 2 e subtraio 1 do resultado. Então, observe os cálculos que ela fez para obter os primeiros termos dessa sequência. Então, o primeiro termo vai ser 3. O segundo termo vai ser 2 vezes o termo anterior, né, que ela falou ali. Eu vou multiplicar o termo anterior por 2 e diminuir 1. Então, vai ser 2 vezes A1. O A1 sendo o nosso primeiro termo da sequência, menos 1, isso tudo igual a 2 vezes 3, menos 1, né? Porque o 3 é o nosso A1. E aí eu vou ter 6 menos 1, que vai me dar 5. O terceiro termo dessa sequência, eu vou utilizar agora o termo anterior, certo? O A2. Então vai ser 2 vezes A2, menos 1. Aí eu vou ter 2 vezes 5, porque o segundo termo é 5, né? Menos 1, isso tudo dá 10 menos 1 igual a 9. E aí eu vou ter aqui o A4, que vai ser 2 vezes o A3 menos 1. Isso vai ser igual a 2 vezes 9 menos 1, que vai me dar então 18 menos 1, que é igual a 17. Então percebam, para calcular o próximo termo, eu sempre utilizo o termo anterior, ok? Então nessa sequência, o primeiro termo foi indicado por A1, o segundo termo por A2 e assim por diante, né? A gente usa aí essa representação quando a gente está trabalhando com sequências. Então, considerando A1 igual a 3, temos que cada termo dessa sequência, a partir do segundo, pode ser definido pela seguinte expressão. Então, termo de posição N, ou seja, eu vou usar o N como numerador ali da minha posição de cada número. Então, o AN, ou seja, termo de posição N, vai ser igual a 2 vezes o AN menos 1, ou seja, o termo da posição N menos 1, que seria, no caso, a posição anterior a N. E aí, no caso, eu teria o termo anterior a AN, certo? Menos 1, ok? Então, pensando assim, né? Quem é o número que vem antes de N? O número que vem antes de N é N menos 1. Por isso que eu digo aqui, que para calcular o AN, eu vou precisar do AN menos 1, que daí é o número da posição anterior, certo? Então, com essa expressão, em que N é um número natural maior do que zero, né? Porque daí seria ali a sequência, primeiro termo, segundo termo, terceiro termo, estamos trabalhando apenas com naturais diferentes de zero, né? É possível obter um termo qualquer da sequência a partir do termo anterior. Então, a gente diz que essa sequência ela está definida de maneira recursiva, porque eu preciso ter o termo anterior para calcular o próximo, certo? Então, para obter A5, por exemplo, a gente vai calcular o quê? A5 igual do 2 que multiplica A5 menos 1, menos 1, igual a 2 vezes A4 menos 1. O A4 a gente tinha lá no outro slide, era 17. Então, 2 vezes 17 menos 1 dá 34 menos 1, que vai me resultar em 33, certo? A gente também pode obter os termos dessa sequência por meio de um fluxograma. Então, a ideia do fluxograma é quadradinhos aqui, né? Ou box aí com informações que vão seguindo uma definida ordem e vocês podem ter resultados diferentes. Então, observe só. Eu começo, né? Que é o início. Eu tenho, definimos A1 como A3, ou seja, defini o primeiro termo da minha sequência. Multiplicamos por 2, subtraímos 1, registramos o resultado. Calcular o próximo termo? Sim, eu quero calcular o próximo termo para eu escrever mais números da minha sequência. Então, eu vou voltar aqui, ó. Consideramos o último termo obtido, multiplico por 2, subtraio 1, registro o resultado. E eu vou fazendo isso para encontrar quantos termos eu quiser, certo?
A partir do momento que ele me perguntar ali, calcular o próximo termo, e eu falar que não, não quero calcular mais nenhum termo, eu acabei aqui o meu fluxograma, certo? Então percebam que o fluxograma, né, ele tem algumas flechinhas, e a ideia é você seguindo as instruções que estão em cada uma dessas caixinhas, seguindo a flecha ali para você montar a sequência que você tem, tá certo? Ele serve para muitas outras coisas, tá, gente? Então vocês podem utilizar um fluxograma também para as outras, para outras informações. Nós já vimos no desenho geométrico, né? Também dá para utilizar quando você vai desenhar alguma figura. Mas aqui nas sequências a gente também está utilizando, tá certo? Então, um fluxograma, né, pode ser utilizado para auxiliar nos procedimentos que devem ser efetuados para obter os termos de uma sequência. Nesse caso, a partir do primeiro termo, a gente realiza as operações indicadas nas etapas ordenadas para obter o termo seguinte. Agora, a gente vai estudar outro tipo de sequência. Então, essa aqui que a gente viu é a sequência recursiva, que a gente precisava do termo anterior para calcular o próximo, certo? Vamos ver então aqui agora. Os números quadrados perfeitos são aqueles cuja raiz quadrada é um número natural. Observe como podemos representar os primeiros termos da sequência dos números quadrados perfeitos positivos por figuras formadas por pontos. Então aqui a gente tem 1, 4, 9, 16. Todos esses são exemplos de quadrados perfeitos, certo? Que a sua raiz é uma raiz quadrada exata de um número natural, como resposta, né? A gente pode indicar essa sequência de números, né, da seguinte maneira. 1, 4, 9, 16, aí a gente coloca ali, né, os três pontinhos, as reticências, para indicar que essa sequência ela é infinita, né? Para representar um termo qualquer dessa sequência, é possível expressar usar a expressão termo de posição n, no caso o nosso an, né, vai ser igual a n ao quadrado. Por quê? Porque para qualquer número natural elevado ao quadrado, né, significa que a raiz desse número vai ser um número natural. Então, portanto, essa seria a definição aí de um número quadrado perfeito, certo? Observem que nessa sequência, né, com essa expressão, a gente consegue calcular qualquer termo da sequência sem que seja necessário conhecer os termos anteriores. Então, eu posso calcular o A20, mesmo se eu não conhecer nenhum dos outros termos da minha sequência. Então, a gente diz que essa sequência, ela está definida de maneira não recursiva, tá? Então, a recursiva é aquela que você precisa do termo anterior para calcular o próximo. E a sequência não recursiva é aquela que você pode calcular qualquer termo da sequência sem precisar de nenhum anterior, ok? Então, para obter a 10, por exemplo, a gente só substitui no lugar do n o 10. E a gente ficaria com a 10 igual a 10 ao quadrado, que no caso é 100. E a gente pode também utilizar um fluxograma, né, para obter essa sequência, mas o fluxograma aqui é um pouco mais simples, olha só. A gente define a posição n do termo que a gente quer calcular, a gente calcula o n ao quadrado, registramos o resultado e acabou, né? Eu não preciso ficar fazendo várias vezes a mesma coisa, porque eu não preciso calcular todos os termos para chegar no que eu quero, né? Eu quero um termo, eu simplesmente calculo esse termo e acabou, ok? Então, considere as primeiras quatro figuras da sequência, né, que está aqui. A gente tem a figura 1, a figura 2, figura 3 e figura 4. A gente pode descobrir a quantidade de quadradinhos de forma, que forma cada figura dessa sequência, sem que para isso a gente tenha que desenhar todas as figuras anteriores. Construindo um quadro, é possível descobrir a lei de formação dessa sequência. Então, se a gente observar, a gente tinha nas figuras 1, 2, 3, 4, né, e N, a gente tinha o quê? Quantidade de filas horizontais. 1, 2, 3, 4. Percebam que o número da figura está relacionado com a quantidade de linhas horizontais que a gente está falando ali. Agora, a quantidade de colunas está relacionada, na verdade, com a multiplicação. Olha só, eu tenho 2, 3, 4, 5, ou seja, é um termo sempre para frente. E aí a quantidade de quadradinhos vai ser nada mais do que a multiplicação de da quantidade de linhas vezes a quantidade de colunas. Então, percebo. A quantidade de linhas eu consigo escrever como N, porque, né, a figura 1 tem uma linha, a figura 2 tem duas linhas. Então, a quantidade de linhas está relacionada diretamente com N. Agora, a quantidade de colunas, ela é 1 a mais do que a quantidade de linhas. Então, ela vai ser N mais 1. E aí a gente viu que a lei de formação nada mais é do que a multiplicação da quantidade de linhas pela quantidade de colunas. E aí eu vou ter n que multiplica n mais 1. Isso aqui, gente, é básico de área de retângulo, né? Você vai calcular a quantidade de quadradinhos e você multiplica ali, no caso, base vezes altura. Seria basicamente isso.
certo? Então, note que a quantidade de quadradinhos que compõem a enésima figura nessa sequência, ou seja, a figura indicada por n, pode ser obtida por meio da expressão n, que multiplica n mais 1, em que n é um número natural maior do que zero, né, obviamente. A expressão n mais 1 é a lei de formação dessa sequência e é também um exemplo de expressão algébrica. Então, aqui está a aplicação da expressão algébrica dentro das sequências. Vocês usam a expressão algébrica para fazer a lei de formação da sequência, certo? Então, para obter a quantidade, por exemplo, de quadradinhos que formam a décima figura da sequência, a gente substitui no lugar do n o número 10, né? No lugar da variável n, o número 10, e resolve a expressão normalmente. Então, por exemplo, 10 que multiplica 10 mais 1, ou seja, 10 vezes 11 vai me resultar então em 110 quadradinhos, né? Então, a décima figura tem 110 quadradinhos. Imagina você ter que desenhar tudo isso para descobrir esse valor. Então, a ideia de usar sequências e expressão algébrica aqui é facilitar o cálculo de qualquer posição da sequência que a gente queira descobrir, certo? Qualquer termo de qualquer lugar da sequência que a gente está trabalhando, ok? Espero que tenha ficado claro, gente. Façam os exercícios, né? É muito importante que vocês resolvam os exercícios. Consultem o material que vocês têm disponível e eu vejo vocês então na nossa próxima aula.